Deixa eu falar agora aqui de um e-mail que eu recebi. Tá aqui o e-mail, né? Eu fiz questão de imprimir para fazer esse apelo aqui na tela da TV Vitória. A turma de policiais de 2009, ela tem 800 homens e mulheres, né? Para serem promovidos a sargento. Só que todos esses 800, né, são cabos ainda. Só tem 800 homens e mulheres esperando a promoção. Inclusive, tem a maioria, né, dos 800, tem 14 anos de polícia. 4 anos da mesma função, ou seja, 4 anos trabalhando no posto de graduação de cabo. E até agora, o governo do estado, nem o comandante-geral, não se pronunciou a respeito da promoção desses policiais que foram prejudicados pela questão da promoção naquela época, que era para ter entrado com a matrícula e depois por nota do curso. O plano de cargos e carreiras deles foi travado. A governadora Raquel Lira até agora não fez nada em relação a esses policiais. E muitos estão esperando a promoção, estavam esperando, melhor dizendo, a promoção sair agora em março. Só que não saiu. Tem policiais, tá aqui no e-mail, com 14 anos de serviço e não foi promovido ainda. Todos com curso de sargento completo. Só tá esperando a publicar, ó. E pronto. Promoveram 100 pessoas e tem mais de 700 aguardando. Tem gente que é da mesma turma de 2009, mas foi promovido, né? 2 anos. E outros não foram. Foram promovidos, né, por 2 anos. E os outros já estão 4 anos e até agora nada. Então eu quero fazer um apelo aqui ao comando-geral da Polícia Militar de Pernambuco, à governadora Raquel Lira, para prestar atenção nisso aqui. Porque a turma de 2009 foi a maior turma de soldados da Polícia Militar de Pernambuco. Porque o comandante-geral, quando é para promover os oficiais, como 8 foram promovidos da turma dele, que foi divulgado no sábado, no Diário Oficial, foi muito rápido. Agora, para promover o praça, que se tora na rua, Papa Sereno, é a maior lentidão, não dão atenção nenhuma para os policiais. Então tá feito aqui meu apelo, porque os policiais mandaram e-mail para mim, dizendo que estão procurando políticos. Estão aprendendo com alguns oficiais que procura político para estar andando do lado, para subir na corporação, para ter cargos-chave na corporação. Só sendo. Tá lá o policial esperando. Teve que mandar um e-mail mendigando um direito que é dele de ter sido promovido. É uma vergonha isso para a Polícia Militar de Pernambuco. O policial tem que estar mandando e-mail para veículo de comunicação para cobrar aquilo que ele tem o direito de ser promovido. É dever do Estado reconhecer. Eu espero, tá aqui, turma de 2009. Eu espero que faça alguma coisa por esses policiais que ainda não foram promovidos, viu? Porque também vou estar monitorando até resolver essa situação.